proporção que o programa tava esse ano. Tá, é gigantesca a proporção que tomou esse ano, gente. É uma loucura isso. É verdade, é verdade. Eu não tô parando um segundo, pra você ter noção. A gente se falou hoje mais cedo, pra quem não sabe. Eu convidei a Sara pra participar da live. E aí eu falei, cara, eu tô aqui trabalhando, mas eu vou fazer a live porque eu já tinha prometido. E é isso, você também tava trabalhando, né? Só que a senhora foi no Faustão hoje, né? Foi! Gente, tá me sentindo muito importante! Muito importante ela, gente, meu Deus! Vem cá, você viu que no começo do programa, ou sei lá, até quando? Não sei, porque eu não assistia de fora. Mas chamavam a gente de Barbie e Polly? Você sabia disso? Eu não vi isso, não! Pois Ai, que é, estão gracinha! comentando aqui agora. Já tinham me falado, porque eu saí tem quase 2 semanas, então eu tô mais ao par que você de muita coisa. E aí me falaram isso, que falaram, chiparam a gente de Barbie e de Polly. Barbie e Polly, gosto! Fofa, Maravilhosa! né? Gosto muito! E me fala, Sarita, o que você mais está estranhando disso tudo? O povo saber quem sou eu, né? Vamos combinar, né, Carla? Eu não tava acostumada com isso. É muito doido, né? Gente, é foda. Vou te falar, é muito doido. Gente! Até pra mim, que já tava um pouco habituada ao meio, realmente tá muito diferente. Muito diferente. A proporção é Realmente. muito maior, né? É, e as pessoas, você passou por aeroporto também, né? Pra ir pra São Paulo pra Passei. gravar o Faustão. Passei. No aeroporto, Que as pessoas loucura. não vinham falar com você como se fossem suas parentes? Nossa, muita gente. E eu não tô acostumada com isso. Eu queria falar com todo mundo, não dá pra falar com todo mundo. E, gente, é angustiante a gente não conseguir falar com todo mundo, porque a gente sabe o carinho de vocês. Só que às vezes é complicado pra gente também falar com todo mundo. E ó, tenho paciência, que eu tenho certeza que a Carla tá passando pela mesma coisa que eu. Não dá pra responder todo mundo aqui no Instagram, porque é É, a muita gente não gente. consegue responder todo mundo. A gente tenta, a gente faz o melhor, mas é complicado. Não consegue mesmo. Mas e aí, você tá bem? Tá tudo certo? Ah, eu Como tô, você graças a tá Deus. Já passei aqui por altos agora? e baixos, mas tô tentando me apegar na felicidade pra não atrair coisa ruim, não atrair tristeza. Que tem tanta É isso coisa aí. gostosa, não quero me apegar nas coisas ruins, entendeu? Me apegar nas coisas Com boas e certeza. ficar nisso daí. Eu acho que todo mundo que sai leva um choque nessa área, com alguma coisa. É, enfim, eu acho que todo mundo acaba se espantando com alguma coisa, porque a nossa proporção lá, a nossa visão é completamente diferente da Nossa. realidade, né? Do que as pessoas enxergam aqui. A nossa visão, a nossa ótica é completamente diferente. A gente não Completamente tem noção do diferente. que está sendo falado no quarto do lado, né? Nossa, nem me fale, nem me fale. Porque eu tô olhando algumas coisas agora que eu fico assim, gente, meu Deus do céu, que loucura, a gente não tem noção de nada. É verdade, é verdade. E me fala uma coisa, Sara, o que acontece no BBB fica no BBB? Sei, viu? Eu sou uma pessoa que eu prefiro não opinar sobre isso neste momento, porque eu estou ainda muito chateada com algumas pessoas. Algumas, assim. Anormal, né? Normal. É, então, algumas eu acho que é besteira, que já tá, tipo assim, já tá passando, mas algumas outras eu ainda não tô conseguindo, assim, ó. Espero que daqui a 5 semanas, quando se encerrar o programa, seja diferente, que eu possa pensar de outra forma. Mas por enquanto eu ainda tenho mágoa ainda. Não consegui ainda esquecer tudo, não. Então vai. Então, minha mãe tá dando a dica aqui. Vamos cantar então, Sara, Sara, coração que dói. Ai, gente! O quê? Jogar tudo isso lá pra trás, porque o que passou, passou. E agora o quê? Ai! 5, 6, 7, 8. Sara, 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 coração coração com por aqui. buraquinhos. Sara, Sara, O me delay tá esqueceu de maravilhoso. beijinhos. Afinadas Ai, são muito elas, mega bom. afinadas. Muito afinadas com um delay junto fica uma coisa linda. Mas enfim, a Maravilhoso. gente fez esse VT na casa e fizemos aqui nessa live também. Gente, Então, mas ó, disseram pra Sara, mim Sara, coração de buraquinho. que aquele dia lá que a gente meio que fez as pazes na festa, chorando, cantando a música, foi a coisa mais fofa, gente. É Oh, meu verdade. Deus, gente. Olha, essa música, ela representa muito, viu? Ela representa a minha infância, ela representa a minha vida toda. E eu acho que Pra ela mim também. também. Ela, não é? Eu acho que na vida de outras pessoas também ela. Na sua também, Pra minha também. Vi. Eu conhecia você antes de você me conhecer. Ai, gente, muito bom. Sarita, me diz uma coisa: você quer dar alguma opinião sobre esse paredão dessa terça-feira ou não quer? Eu já falei na minha live lá, eu sou fora Falou? Rodolfo. Fora Rodolfo. Somos
adora Rodolfo. É isso aí, e digo mais, ó, depois eu converso contigo, Carla. Se a gente pegar os videozinhos pra trás aí, a gente vai entender muito do que aconteceu entre eu e você. Só pegar os vídeos antigos aí e a gente entende o que que isso aconteceu. E por isso minha eu já vou filha, de novo aí, um hashtag até hoje. Até hoje eu não consigo entender muita coisa, né? Porque, assim, eu não consegui ver tudo. É impossível ver tudo num espaço curto, né, de tempo. Em uma semana e meia não dá para ter noção de tudo que aconteceu. É, eu acredito que, assim como eu, você também foi apresentada a vários vídeos. Mas eu acho que muitos vídeos também que são apresentados são mais pro negativo, talvez. Então, acho que assusta muito logo de cara. É verdade, é verdade. Mas posso falar uma coisa? Somos eternas ex-BBBs. Sim! E a gente sabe que o que a gente viveu lá dentro foi com muita intensidade, com muita verdade. Porque só lá dentro a gente tem noção do que é. Do que é a nossa cabeça, da confusão que acontece, dos nossos sentimentos. Uma coisa é assistir de fora e outra de dentro, né, Sara? É verdade, é verdade. Você fez o TCC, não fez? Baseado no sua BBB? Isso, publicidade do Big Brother. E me fala, o que você sentiu de diferente de assistir de fora e de dentro? Olha, é muito mais fácil de fora, né? Vamos combinar? Lá dentro a gente sente... É muito dolorido, muitas coisas te doem muito. E eu tô vendo o pessoal aí falando assim, ó... Ah, tem que ver vídeo da Sara falando mal da Carla falando mal da Sara. Gente, eu não tô nem vendo os comentários que eu tô vendo. Não, eu tô vendo aqui e vou falar pra vocês. Lá dentro, a gente sabe o que foi real e o que não foi. A gente sim, falou sim, as duas falaram, normal. Só que a gente sabe o quanto que foi real também quando a gente se aproximou. A gente sabe, que a gente sentiu. Então, assim, a gente tem certeza que a Carla também não vai levar isso pra depois, porque a gente sentiu que foi verdadeiro. E foi tudo um. Cara, e tem aquela coisa, né, Sara? Eu acho que assim, quando a gente tá dentro de um jogo também, tudo fica muito mais tenso, né? Porque além da gente não ter noção da realidade total, a gente tem uma noção parcial das coisas que estão acontecendo. Fora as fofocas, né? O leve trás que a gente fica sabendo pelos outros. Que é o que a gente sabe pelos outros, vamos combinar, a gente não sabe, né? E é isso, cara. E ver de fora é outra história. Aqui é vida real. Então, assim, te desejo tudo de bom. Que você tenha uma estrada, uma jornada muito linda. E você sabe que eu sou sua fã, né, gente? Porque lá dentro eu falei já várias vezes, gente. Continuo sendo sua fã, sempre. Admiro você muito todo o seu trabalho. Mas é verdade, você sabe disso. Que lá dentro você sabe que eu sabia todos os personagens, todas as falas, gente. Pior isso que ela é verdade. Sabe, é verdade. Isso é verdade. Eu lembro um dia que a gente tava conversando, né, com as meninas, você começou a falar, porque não sei o que, de Chiquititas, e depois, não sei o que, do Clone, porque não sei o que, de Rebelde, não sei o que. Ela sabia todas as novelas que eu tinha feito. Então, assim, por isso eu sempre tive um carinho enorme por você. Tivemos desentendimento, sim, porque eu acho que foi uma falta de comunicação, erros de comunicação. É verdade. O que acontece lá dentro é normal, a gente fica tenso por causa do jogo. É verdade. Mas, cara, aqui é outra história. Na toa que eu fiz questão que você participasse dessa live com muito carinho e te desejar tudo de bom, já que a gente não consegue se abraçar agora mais. Gente, né? Carla, ó, de verdade, de fundo do coração, vou lá aqui. Você queria o Gil. Calma, calma, olha pra mim. Você é maravilhosa. E eu tô falando isso de verdade. Errei sim contigo, tenho que pedir desculpa de verdade, que você é sim uma menina incrível. Obrigada, obrigada. E você de também, verdade, mulherão da porra. A gente sabe que a gente errou muito em muitas questões lá dentro, mas a gente também errou querendo acertar. É verdade. Isso que importa, sabe? Então, assim, de verdade, zero mágoa. Tá bom? Ai, eu te adoro, de verdade. Te adoro também, boa sorte aí. Pra você que a gente também possa se encontrar logo, né? Então, por vamos favor, a gente volta pra agora rezar pra que a vacina consiga alcançar todo mundo. Pra o mundo melhorar, pra essa pandemia acabar. Você também tomou um susto, né? Quando você saiu. Isso é muito louco. Isso é muito louco. E a gente o Thiago avisou, foi no meu paredão, que a pandemia tava assim, né? Dessa forma. Então, assim, eu fiquei mais assustada com isso do que com a minha saída. Então, é muito louco. Mas, enfim, é aquilo. A gente tem que se adaptar a esse novo normal, rezar para que isso passe logo e rezar pelas famílias, porque muita gente está sofrendo, não é isso? Verdade, verdade, verdade.
Mas o prazer. Beijo, adorei falar com você. Prazer. Também. Beijo, gente. Tchau, galerinha.